Fala galera que fala que é o Iago e hoje a gente chegou na Bahia. Não, ó, o avião tá chegando, o avião já chegou na Bahia, agora vai pousar. Olha lá. Uau, você é na Bahia? Baixa pra baixo. Os caras já participavam de aí comando até que eles os caras falavam assim que chamava os planador de cachorro voador. Os caras tipo, meu, os caras falavam tipo, sobreviver. Quando ele tava no barão, isso aqui é chamado de cachorro. Isso aqui não tem como você estiver voltando. Os caras tiraram aqui, Tá baixando. os caras teve vários tipos de Chegamos na Bahia. Pra lá eu tô vendo o oceano pra lá. Pra lá eu tô vendo o oceano. Tá descendo. Uou, tô vendo na barriga.